jogos de Moscou, para mim, foram impactantes ao extremo, porque eles fizeram tudo majestoso. As entradas para jogar basquete eram um ginásio altíssimo, portas grandes, tapete vermelho, coisas mesmo de... parecia um Império Romano aquilo. Uma coisa que acho que todo mundo, quem teve a oportunidade de ver, não vai esquecer, o símbolo olímpico, que era o urso, né? O ursinho Misha, foi uma coisa muito significativa. Né? Era uma coisa assim, era carinhoso, era carismático, era lindo, era emocionante. Eu lembro bastante, apesar de ser já de ter passado muito tempo, mas ficou muito marcado para mim. Digamos que é mais do que um mérito pessoal, é uma condecoração para o país. Para mim, aquela abertura olímpica e também o encerramento foi o teatro mais natural e mais plástico que eu já assisti na minha vida. Olha, eu já fiz 10 Olimpíadas. Nada foi mais emotivo, nada foi mais bonito, nada foi mais gostoso. Ninguém vai fazer nada igual eles fizeram. Nunca mais.